Vamos corrigir agora aqueles exercícios em folha, que são as revisões de matemática. Primeiro vocês têm que continuar a sequência dos números. Então, aqui nós temos o número 50. Vamos descobrir qual o número que está faltando aqui. Então, aqui tem o número 5 na dezena, ó, aqui unidade, dezena. Tem o número 5 na dezena. Depois do 5 vem que número? Vem o número 6. Então, eu coloco o número 6. Aqui tem o 0. Eu vou repetir o 0. O número da unidade eu repito. Eu só vou mexer com o número da dezena. Então, depois do 5 vem o 6 e eu repito o 0. Formou o numeral 60. De 50 até 60, vamos contar quantos números faltam. Vamos lá. 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Então, faltam 10 números. Então, daqui para cá, eu acrescentei 10 números. De 60 até 70, vamos ver quantos números? 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Então, eu já sei que a sequência todinha, eu vou pular de 10 em 10. Então, 50, 60, 70, 70 mais 10. 71, 72, 73, 74, 75. 76, 77, 78, 79, 80. De 80 para o próximo já está pronto, 90. De 90 para o próximo, eu conto mais 10. 90, 91, 92, 93, 94, 95. 96, 97, 98, 99, 100. De 100 para o próximo já está perto, 110. Então, se vocês observarem, agora eu vou mudar, novamente, vou fazer a mesma coisa, eu vou mudar só a dezena, tá? Então, eu vou repetir a centena, 1. Vou colocar aqui na dezena, não são, aqui tem o número 1, depois do 1 vem o 2. Então, eu coloco o número 2. E eu repito o número 0, ok? Coloco 1, repito 1, troco a dezena, coloco o número que vem depois do 1 vem o 2, eu coloco aqui e repito 0. De 120 e 130 foi a mesma coisa. Eu repito 1, depois do 2 vem o 3 e eu repito 0. Então, em toda essa sequência aqui dos numerais, vocês só vão trocar o algarismo da dezena. A mesma coisa foi feita aqui, ó. Eu repeti 1, depois do 3 vem o 4. Coloquei o 4 e repeti o 0. Aqui, repeti 1, depois do 4 vem o 5. Repeti o 0. Repeti 1 aqui. Depois do 5 vem o 6 e eu repeti o 0. Todos eles vão ser feitos dessa mesma maneira. Repito 2. Aqui na dezena, depois do 0 vem o 1. E aqui eu repito 0. 220. Eu repito o número da centena, o 2. O número da dezena. Depois de 2, vem o 3. Aí eu troco, coloco 3 e repito o número da unidade, que é o 0. 240, repito 2. Depois do 4, vem o 5, repito 0. 260 já está pronto, vamos para 270. Repito 2. Depois do 6, vem o 7, repito 0. 280 já está pronto.
Repito 2, depois do 8, vem o 9. E eu repito 0. O 300 já está pronto. Aqui, nós vamos fazer ao contrário. Né? Nós vamos ver o número que vem antes. Então, eu vou repetir o 5. Antes do 1, vem o 0. Eu coloco 0 e repito 0. Esse já está pronto. Vamos ver o próximo. Eu repito a centena, repito 5. Depois do 1, vem o 2. Coloco 2 e repito 0, 520. O 530 já está pronto. O próximo, eu repito a centena, o 5. Depois do 3, vem o 4. E repito 0, 540. O próximo, eu repito a centena, que é o 5. Depois do 4, vem o 5. E eu repito 0, 550. 560 está pronto. Eu repito o 5 da centena. Depois do 6, vem o 7. E eu repito o 0. 280 está pronto. O próximo, eu repito 5, que é a centena. Depois do 8, vem o 9. E eu repito 0. 590. Aqui, o próximo, eu vejo de 590. Aí, aqui, eu já vou ter que trocar a parte da centena também, tá? Porque 590, se eu for fazer mais 10, vamos ver. 590. 591, 592, 593, 594, 595, 596, 597, 598, 599, 600. Então, esse eu vou ter que trocar. O que é 5 vai ficar 6. Depois do 9, vem o 10. Eu vou usar só o 0 da unidade, tá? E o 0 aqui. Então, esse fica um pouquinho diferente. Mas se vocês contarem de 10 em 10, vocês vão achar os 600 do mesmo jeito. Aqui no 700, eu repito a centena, o 7. Depois do 0, vem o 1. E eu repito a unidade. 720, eu repito o 7, a centena. Depois do 2, vem o 3. E depois, e o 0, eu repito. O próximo, eu repito a centena, que é o 7. Depois do 3, vem o 4. E eu coloco o 0 aqui novamente. A centena e a unidade eu não mexo nesses casos aqui. Aqui, eu repito o 7, que é a centena. O 5, depois do 5, vem o 6. E eu repito o 0. Aqui, eu vou repetir o 7 da centena. Depois do 7, vem o 8. E eu repito o 0. 790. Depois do 7, vem o 8. Depois do 9, vem o 10. Aí, eu só vou colocar o 0 e eu repito o 0. Ou a gente pode contar daqui para cá, acrescentar 10 e nós vamos ver que vamos chegar no 800. 790, 791, 792, 793, 794, 795, 796, 797, 798, 799... Ih, contei errado, gente. Vou contar de novo. 791, 792, 793, 794, 795. 796, 797, 798, 799, 800. Ok? O número 2, vocês vão observar esses numerais aqui. 135, 130, 132, 134, 138. Na letra A, está pedindo para vocês escreverem a ordem, para vocês descobrirem a ordem crescente dos numerais. Crescente é aquela ordem que vai do menor para o maior.
Então, do menor para o maior, o primeiro número que tem que aparecer aqui, o menor dessa sequência, é o 130. Depois dele vem o 132. Depois vem o 134. Depois o 135 e, por último, o 138. Então, a sequência certa é essa daqui. A número 3, vocês vão ver a escrita desse numeral por extenso. Então, vocês vão marcar aqui 529, tá? Essa alternativa aqui. A número 4, o numeral já está escrito por extenso e vocês vão só colocar aqui o numeral. 247, 636, 310, 130. Vamos escrever os numerais agora por extenso. 46, 91, 108, 23, 68, 47, 102, 201, 156, 359. Vamos fazer a decomposição dos numerais, observando o modelo. Então, como eu faço isso? Aqui o 2, ele está na unidade de milhar. Vamos lembrar, ó. Unidade, dezena, centena, unidade de milhar. Então, eu vou pegar o 2 e eu vou colocar aqui. Quantos números tem após o 2? Não tem 3, ó. 1, 2, 3. Então, eu coloco 3 zeros. Depois do 5, tem quantos números? 2 números. Então, eu repito 5 e coloco 2 zeros. Repito 2 e depois do 2 só tem 1 número. Então, eu coloco 2 e 1 zero. Depois do 9, eu não tenho mais número nenhum, então eu só coloco 9. Não esqueçam de acrescentar o sinal de mais. Então, ficou 2.000, mais 500, mais 20, mais 9. O mesmo processo nós vamos usar aqui, ó. Aqui tem um, repito 1, dois algarismos depois, dois zeros. Repito 7, um algarismo depois, um zero. Repito 8, não tem nada depois do 8, então vai ficar vazio. Então, vai ficar 100 mais 70 mais 8, 178. Na letra B, repito 1, tem dois algarismos, dois zeros. Repito 8,
tem um logaritmo, um zero. Depois do número 2 não tem nada, então eu só coloco o número 2. 100 mais 80 mais 2, 182. Aqui eu repito 3, tem um logaritmo depois do 3, então é 1, 0. Repito 4, não tem logaritmo nenhum, deixo só o número 4. 30 mais 4, 34. Repito 2, tem dois logaritmos depois, então eu coloco 2 zeros. Não há necessidade de eu repetir zero, tá? Então, eu coloco, vou para a unidade, repito 9, depois do 9 não tem mais nada, então eu não coloco nada, ficou 200 mais 9, 209. Aqui eu repito 1, tem 3 algarismos depois do 1, 1, 2, 3, eu coloco 3 zeros. Repito 3. Tem dois algarismos depois do 3, eu coloco 2 zeros. Repito 1, tem um algarismo depois do 1, então eu coloco 1 zero. Repito 8, depois do 8 não tem nada, então vai ficar só o 8. 1 mais 300 mais 10 mais 8, 1318. O número 8, vocês vão continuar fazendo a decomposição, só que de uma maneira diferente. Tá? E vocês vão observar o modelo. E no modelo eu já estou escrevendo aqui, ó, o 1, que é uma unidade de milhar, o 2, 2 centenas, o 7, 7 dezenas e o 5, 5 unidades. Ó, unidade, dezena, centena, unidade de milhar. Aqui eu tenho 6 centenas, 5 dezenas e 7 unidades. Não esqueçam de colocar os sinais de mais. Aqui eu tenho 3 unidades de milhar, mais 2 centenas, mais 4 dezenas, mais 1 unidade. Na letra C, eu tenho 4 dezenas, mais 9 unidades. Na letra D, eu tenho 1 centena, mais 6 dezenas, mais 8 unidades. O próximo eu tenho uma centena mais 7 unidades. Quem quiser colocar zero dezena também pode, não tem problema não, tá? O próximo vai ser 3 dezenas mais 4 unidades. Depois eu tenho 4 unidades de milhar. Mais 6 centenas, mais 5 dezenas, mais 8 unidades. Aqui eu já tenho 3 unidades de milhar, mais 5 centenas, mais 7 dezenas e mais 1 unidade. E o último eu tenho 9 centenas, mais 5 dezenas, mais 4 unidades. A número 9 nós temos alguns probleminhas para resolver. Na letra A, em um parque, haviam 340 macacos. Fugiram 30. Quantos macacos permaneceram no parque? Quando eu falo que fugiu, significa que eu perdi, né? Tinha 340 macacos e fugiram 30. Se fugiram, eu fiquei com menos macacos no parque. Então, eu vou fazer uma conta de menos. 340 menos 30. Então, eu começo lá da unidade, 0 menos 0, 0. Eu tenho 4. Eu tiro 1, 2, 3, eu vou ficar com 1. E eu tenho 3. Se eu não tirar nada daqui, eu vou ficar com 3. A pergunta é, quantos macacos permaneceram no parque? Vocês vão responder. Permaneceram no parque 310 macacos. O próximo problema diz que Regina tem 37 anos. Sua mãe tem 25 anos a mais que Regina. Quantos anos tem a mãe de Regina? Então, 37 anos tem Regina. Se a mãe dela tem 25 anos a mais, eu estou somando os 25 à idade de Regina. Então, eu vou fazer uma conta de mais, eu vou fazer uma adição.
Aqui 7 mais 5, eu coloco 7 na cabeça e coloco 5 na mão. E eu falo 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vai subir 1. 1 mais 3, 1. Mais 3 são 4. 4 mais 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A pergunta, então, deu 62. A pergunta é, quantos anos tem a mãe de Regina? Nós vamos responder, a mãe de Regina tem 62 anos. A Júlia, ela tinha R$145. Ela deu ao seu irmão R$67. Com quantos reais ela ficou? Então, se ela tinha R$145 e ela deu ao seu irmão, ela ficou com menos. Quando eu estou dando alguma coisa, quando eu estou tirando alguma coisa, eu tenho que usar a subtração, eu tenho que fazer uma continha de menos. Então, 145 menos 67. Nós vamos fazer aqui uma conta, vocês vão ter que pedir emprestado para o vizinho aqui. Então, nós fizemos essas continhas em sala de aula, vamos relembrar. O 5, ó. Eu tenho como tirar 7 daqui? Eu não tenho como tirar. Então, eu vou lá no meu vizinho, que no caso aqui é o 4, e vou pedir emprestado. O 4, ele vai emprestar 1 ao 5. Então, eu risco 4, empresto 1. E se eu tinha 4 e emprestei 1, eu fiquei com 3. Eu coloco 3 aqui em cima. Então, vamos fazer essa parte aqui. É 15 menos 7. Vamos de 7 para 15 ver quanto que está faltando. Então, 7 fica lá na minha cabeça e eu falo 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, 15 menos 7 são 8. Aqui eu tenho 3, ó, 3 dá para tirar 6? Não. Então, eu vou lá no meu vizinho, que é o 1, e eu vou pedir emprestado. O 1 vai emprestar aqui para o 3, e o 3 vai virar 13. Aqui tinha 1, eu emprestei 1, eu fiquei com 0. Então, vamos fazer essa parte aqui, ó, da dezena. 13 menos 6, eu coloco 6 lá na minha cabeça e vou contar até chegar ao 13. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, são 7, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 0 menos 0, 0 mesmo. Com quantos reais ela ficou? Ela ficou com R$78. A letra D diz que um pasteleiro vendeu uma centena de pastéis de queijo. Vamos pensar em uma centena. Quantos pastéis são? Uma centena é igual a 100. Então, são 100 pastéis de queijo. Ele vendeu 2 dezenas de pastéis de carne. Uma dezena são 10. Então, 2 dezenas, 10 mais 10, 20. Então, 2 dezenas são 20. Então, ele vendeu 20 pastéis de carne. E ele vendeu 346 pastéis de frango. Ó, 346. Eu quero saber quantos pastéis ele vendeu. Então, eu quero saber o total de pastéis que ele vendeu. Para eu saber o total, eu tenho que somar, eu tenho que fazer a adição. Olhem bem como essa conta foi armada, tá, gente? Ó, unidade embaixo de unidade, dezena embaixo de dezena, centena embaixo de centena. 0 mais 0 são 0, 0 mais 6, 6. 2 mais 4, 2 mais 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 mais 3, 1 mais 3, 1, 2, 3, 4, 4, 466. Quantos pastéis ele vendeu? Ele vendeu 466 pastéis.
Agora nós vamos armar e efetuar as adições e as subtrações. Só tem uma subtração. Então, aqui vocês vão colocar a primeira parcela e embaixo vão colocar a segunda, respeitando unidade embaixo de unidade, dezena embaixo de dezena, centena embaixo de centena. 145 mais 383, que é a letra A, 5 mais 3, o 5 vai ficar na minha cabeça, eu vou colocar o 3 na mão. 5, 6, 7, 8. 4 mais 8, 4 na minha cabeça e 8 na mão. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, eu coloco aqui a unidade e subo em 1 da dezena. 1 mais 1 são 2. 2 mais 3, o 2 na cabeça e 3 na minha mão. 2, 3, 4, 5, 528. A letra B, 1412 mais 509. Então, não esqueça a unidade, embaixo de unidade, dezena embaixo de dezena, centena embaixo de centena. Unidade de milhar só vai ter aqui em cima, então aqui vai ficar vazio. 2 mais 9, coloco 2 na cabeça e o 9 na minha mão. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Coloco 1 aqui e subo com 1. 1 mais 1 são 2, 2 mais 0, 2. 4 mais 5, 4 na minha cabeça e 5 na mão. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1 mais nada, 1. A letra C, ó, 5.327 mais 3.368. Sempre começando da unidade, nunca esqueçam disso, nunca comecem a conta daqui, sempre daqui da unidade. 7 mais 8, 7 na cabeça, vou colocar 8 na mão, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu coloco a unidade, que é o 5, a dezena, que é o 1, eu subo. 1 mais 2 são 3, 3 mais 6, 3 na cabeça e 6 na mão, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. 3 mais 3, 3 na cabeça e 3 na mão, 3, 4, 5, 6. 5 mais 3, 5 na cabeça e 3 na mão, 5, 6, 7, 8. 8.695. A letra D, 319 mais 548. 9 mais 1, 9 na cabeça e 1 na mão, 9, 10. Eu deixo a unidade, que é o zero, e subo com a dezena. 1 mais 1 são 2, 2 mais 4, 2 na cabeça, 4 na mão, 2, 3, 4, 5, 6. 3 mais 5, 3 na cabeça e 5 na mão, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 860. Aqui eu tenho uma conta de menos. Então, vamos começar da unidade também. 5 menos 3, eu tenho 5, eu vou tirar 1, 2, 3, eu fiquei com 1, 2, 2. 5 menos 2, eu tenho 5, eu vou tirar 1, 2, eu vou ficar com 1, 2, 3. 6 menos 2, eu tenho 6, eu vou tirar 1, 2, eu vou ficar com 1, 2, 3, 4. 432. 844 mais 331. Agora é demais, tá? 4 mais 1, 4 na cabeça e 1 na mão, 4, 5. 4 mais 3, 4 na cabeça e 3 na mão, 4, 5, 6, 7. 8 mais 3, 8 na cabeça e 3 na mão, 8, 9, 10, 11. 1.175. Aqui eu tenho 2.706 mais 202. Comecem aqui a armar da unidade para cá. Essa casa vai ficar vazia. 6 mais 2. 6 na cabeça e 2 na mão. 6, 7, 8. 0 mais 0 são 0. 7 mais 2. 7 na cabeça e 2 na mão. 7, 8, 9. 2, 2 mais nada são 2. 2.908. 497 mais 385. 7 na cabeça e 5 na mão. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Coloco 2 que é a unidade, subo 1. 1 mais 9, 1 na cabeça. 9 na mão. 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mais 8. 10 na cabeça e 8 na mão. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18. Eu coloco 8, que é a unidade, e subo com a linha, que é a pertence à dezena. 1 mais 4. 1 na cabeça e 4 na mão. 1. 2, 3, 4, 5. 5 mais 3, 5 na cabeça e 3 na mão. 5, 6, 7, 8. Deu 8.882. Vamos escrever o nome dos termos da adição e da subtração. A continha já está pronta, as duas, tanto a adição quanto a subtração. Nós só vamos colocar o nome dos termos. Então vamos lá. Vamos relembrar aqui. Isso aqui se chama parcela, aqui também se chama parcela, e o resultado da adição se chama soma ou total. Já na subtração, aqui eu tenho minuendo, aqui eu tenho subtraendo, e o resultado se chama resto ou diferença. Vamos indicar agora no número 12 quantas ordens e quantas classes tem os numerais. Vamos relembrar o que é ordem, ó, 857. Eu tenho aqui a primeira ordem, a segunda ordem e a terceira ordem. Então, aqui eu tenho três ordens. O que é classe? A cada três ordens, eu tenho uma classe. Como aqui eu só tenho três ordens, então eu só vou ter uma classe. Já na letra B é diferente. Ó, eu tenho uma, primeira ordem, segunda ordem, terceira ordem, quarta ordem. Então, eu tenho quatro ordens. Já as classes, a cada três classes, eu vou formar uma ordem. Então, aqui, ó, uma, duas, três. Desculpa, falei ao contrário. A cada três ordens, eu vou formar uma classe. Então, eu tenho aqui uma, duas, três ordens. Formou uma classe. Aqui começou outra ordem, é a quarta já, então aqui já vai ser outra classe. Para classe, para eu descobrir quantas classes tem, eu conto de três em três. Aqui tem três, uma classe. Aqui começou já a segunda classe, então eu tenho aqui duas classes. Na letra B, eu tenho uma, duas ordens. Como eu só tenho dois algarismos, então eu só vou ter uma classe. De 1 até 3 vai ser uma classe, tá? Aqui na letra D, eu tenho 1, 2, 3 ordens. E classe eu também só tenho uma aqui. Por quê? 1, 2, 3 ordens, a cada 3 ordens eu formo uma classe. Aqui é a ordem da unidade, da dezena e da centena. Formo uma classe aqui. Aqui eu tenho uma, duas, três, quatro ordens. Vamos ver quantas classes? Uma, duas, três. Três ordens, vai formar uma classe. E começou outra ordem aqui, né? A quarta ordem. Então, aqui eu já tenho outra classe. Então, aqui são duas classes, tá? E 71, eu tenho uma, duas ordens, como só tenho dois algarismos, então eu só tenho uma classe. Vamos escrever o nome dos instrumentos que são utilizados, né, como medidas de comprimento. Então, eu tenho aqui a fita métrica, a régua e a trena. Fita métrica bem usada pela costureira, a régua nós usamos em sala. E a trena, geralmente, os pedreiros usam bastante. A 14 é para vocês indicarem a unidade de medida mais adequada. Quando eu vou medir o lápis, eu preciso de uma unidade pequena. Então, eu posso usar o centímetro. Já a nossa altura, eu preciso do metro. A altura do papai, eu também preciso do metro. A largura do livro de matemática, aí eu vou utilizar o centímetro.
E a número 15, vocês vão escrever as letras que nós utilizamos para representar as unidades de medidas, tá? De medida. Não pode esquecer, desculpa, que nós temos que usar sempre letra minúscula quando nós vamos representar as unidades de medida. Então, eu tenho centímetro aqui, a letra é CM, minúscula. Quilômetro, KM. Metro, é o M. E milímetro, MM. Então, é isso, crianças. Beijinhos, tá? Fiquem com Deus.